Acho que vai se sentir em casa. Um traste num guindaste. Bem-vindo à nossa academia. Primeira coisa, você tem que aprender a correr. O que você quer dizer com isso? Faça o que eu disser, ok? Agora, pule até lá embaixo. Você tá maluco? Isso é suicídio. Não seja um molengo. Cara, você não pode estar falando sério. Veja isso então. Rahim! Ah, meu Deus, não se mexe! Eu vou chamar ajuda! Eu só tava zoando você. Filho da puta! Que foi? Não aguento uma brincadeira? Vamos lá! Desça aqui! Isso só pode ser brincadeira. Puta merda! Puta merda! É uma viagem, né? Mas não gaste toda a energia ainda. Tem mais. Para sobreviver lá fora, você precisa se aproveitar do terreno. A maioria dos zumbis não sabe escalar. Então, quanto mais difícil o terreno, melhor para você. Tem umas situações típicas montadas aqui para você. Vamos ver como você se sai. Às vezes é melhor se arrastar por passagens baixas e estreitas. Vai ser difícil para eles te seguirem. Tente não diminuir o ritmo quando estiver correndo. Lá fora, se você parar, você morre. Nada mal. É um novato. Ok, suba naquele guindaste. E não caia, porque não tem nenhuma rede. Meus favoritos, pendurar e subir. Você não sobrevive nem 10 minutos se não puder fazer isso. Ótimo. Ok, hora do teste de verdade. Volte ao guindaste. Use tudo que você aprendeu enquanto corre. Ok, é o suficiente. Você tem um talento natural, cara. Ou então, você já fez isso antes. Já fez isso antes? Não, o mais perto que eu cheguei disso foi na pista de atletismo da escola. Então você é um prodígio. Nunca vi nada parecido. O que está acontecendo comigo? Crane? Crane! Fala comigo! O que tá acontecendo? Alguma coisa tá errada! Rahim, o que aconteceu comigo? Ai, droga. Acho que é a sua primeira convulsão. Volte logo pra cá.
Rahim, que porra foi aquela? Quer dizer que eu tô me transformando? Provavelmente não. Essas convulsões são normais, infelizmente. É melhor você ir ver o Dr. Zir. Ele vai checar e provavelmente vai te dar uma dose de antizina. Mas antes de ir até o Ziri, fale com o intendente. Ele vai te dar uns equipamentos para você ir lá fora sem que arranquem sua cabeça. Ótimo. Eles me deram algo de verdade pra fazer e ninguém suspeita que eu não sou quem eu digo que sou. Até aqui tudo bem. Agora eu tenho que pegar equipamentos com um tal de intendente. Ah, você é o novato. Rahim me avisou sobre você. Sim, sou eu. Meu nome é Crane. Não vou tentar nem aprender o seu nome enquanto você não tiver sobrevivido por uns dias, mas aqui, isso é pra você. Aliás, estão dizendo na torre que você é só mais um peso morto esperando por comida e antizina. Quero dizer, as pessoas aqui não gostam de você, mas não as culpe. É fácil ficar paranoico quando se vive isolado. E já que alguém está bloqueando as comunicações de fora, tem bastante paranoia no ar. Uma cidade inteira sem ninguém para ajudar além da gente. Mas se você trouxer algum suprimento das entregas aéreas, as pessoas vão mudar bem rápido. Essas coisas mudam o jogo. Obrigado. Eu me lembrarei disso. Mais alguma coisa? Eu tô meio que com pressa. E se você está tentando ser mais popular, tente ajudar o pessoal. Faça uns favores. Eles podem gostar mais de você. Você pode até achar uma mulher para te esquentar à noite. Ok, novato. Tenha cuidado lá fora. Já perdemos muita gente. Ok, novato. O Dr. Ziri está num trailer numa quadra de esporte cercada. Quando você sair da torre, se mantenha à esquerda e vá em direção ao sul. Não dá pra se perder. É Crane, moleque. Ok, Crane. Vamos lá. Continue se movendo. Não temos tempo para apreciar a paisagem. E tente não fazer barulho. Barulhos atraem esses malditos. Espero que esses pedaços de carne podre nunca descubram como subir em uma van. Doutor? Olá? Tem alguém aí? Camden, está me ouvindo? Droga. Então, eu deveria tomar uma vacina? Quê? Não. Inibidor. Chama-se antizina. Inibe os sintomas. Sente-se. A antizina adia o inevitável. É o que a GRE pode fazer. Inevitável? Então, não tem cura? É uma variação de raiva. Ainda não existe cura, mas entenda, eu estou fazendo testes com antizina e tecido infectado. Uma cura é possível, definitivamente possível. É sério? Você realmente acha que consegue? Com a ajuda do Dr. Camden, sim, eu acho. Onde coloquei aquele injetor? Quem é Dr. Camden? Um colega preso no setor 0, onde o surto, começou. Nós estamos trabalhando juntos via rádio.
Mas teríamos progredido mais se a conexão fosse melhor. E se os meus primeiros experimentos tivessem dado frutos. Eu tentei injetar versões recombinadas do vírus em pedaços de carne e deixei pela cidade, esperando que os infectados se alimentassem deles e eu pudesse observar e documentar os resultados. Mas não funcionou? Não houve resultados. Me envergonho de ter perdido tanto tempo nisso. Nenhum motivo para guardar antizina de reserva agora, nesse caso. Certo, estou bem ocupado. Pode ir agora. O que eu estava fazendo? Bracken mandou os melhores para proteger esse lugar. Rahim, Ziri deu uma olhada em mim e me deu outra injeção. Ok, ótimo. Deve ser suficiente por um tempo. O que é bom, já que eu tô me acostumando a mandar em você. Então, hora de um desafio de verdade. Fale com o Spike. Você vai encontrá-lo perto da caminhonete do Ziri. Ele tem serviço pra você. Spike? Eu sou o Crane. Justo o que eu precisava. Mais gente inexperiente. Ok, fique quieto e escute. Existem dois tipos de entregas. Um tipo tem comida, primeiros socorros e equipamentos de sobrevivência. O outro vem cheio de antizina. A GRE envia um vídeo pra gente, avisando quando estão a caminho. O problema é, as entregas de antizina sempre são pegas pelos capães do Rise e você não quer se meter com eles. Os caras do Rise trabalham somente durante o dia, porque sair durante a noite é um ótimo jeito de ser morto. Mas as próximas duas entregas de antizina vão chegar hoje ao pôr do sol. O Bracken quer buscá-las. Talvez seja a nossa única chance de alcançar a entrega. Qual o meu trabalho aqui? Bem, como eu disse, sair de noite é basicamente suicídio. Ou seria, se não tivesse montado zonas de segurança e armadilhas por aí, nas últimas semanas. Bracken e o time vão ficar bem hoje, desde que você saia agora e prepare as armadilhas. Esse é o seu trabalho. Beleza. Que armadilhas são essas e como eu as preparo? Você vai ver. Eu vou te acompanhar por áudio. Mas lembre-se, sem essas armadilhas, Bracken não vai sobreviver. E se ele não voltar com a antizina, estamos perdidos. Você ouviu? Foguetes, pegue-os. Falando. Tem alguém na rua agora? A gente precisa urgentemente de ajuda. Eu tô na rua, trabalhando pro Spike. Você é o Crane, não é? Escuta só, um dos nossos runners está tentando ajeitar um dos abrigos para a missão do Bracken. Ele está em uma quadra na Vefa com Mirmar, cercado por zumbis. Precisamos ajudá-lo. Tá bom, eu cuido disso. Ok, eu tô aqui, junto com alguns infectados. Se cuida, Crane.
acho que já é tarde demais pra esse cara. Tudo bem. Acabe com isso. Mas Ok, feito. Merda. você não teve escolha. Ele não era mais humano. Agora rápido. Você ainda tem que acender as luzes. É o único jeito desse lugar ficar seguro durante a noite. Ah, droga. Como tá indo? Acendeu as luzes? Quase. Me dá um segundo. Crane falando. Seu relatório. Ok, eu encontrei esse médico, um cientista. Ele tá numa espécie de trailer de pesquisa e tá trabalhando numa cura pro vírus. Ele se chama Ziri. Alô? Câmbio? Afirmativo. Objetivo secundário adicionado. Mantenha o disfarce e consiga a pesquisa dele. Confirme. O arquivo roubado ainda tem prioridade, não é? Afirmativo. Achamos improvável que um único pesquisador trabalhando num trailer possa encontrar um resultado. Mas se ele conseguir, queremos ver. Jade, acabei. Ótimo. Teremos que preparar mais zonas de segurança como essa, só que mais tarde. E, Crane, obrigada. Agora é com você, Spike. Agora você precisa voltar à tarefa principal e preparar a próxima armadilha. Tem um carro aí perto. Entendi. Os infectados estão por toda a rua. O que isso te diz? Não fique nas ruas. Tente ficar nos telhados onde eles não conseguem te alcançar. Eles estão em volta do carro, Spike. Eu não sei como fazer isso. Você ainda tem fogo, certo? Jogue alguns na multidão. Esses zumbis malditos se distraem facilmente. Tudo pronto com o carro, Spike. Continue assim e você deve conseguir. A próxima armadilha é aí perto. Eu nem preciso te dizer. Não seja pego em espaços abertos. Spike, as aberrações estão por todo lado. Se eu precisar usar uma armadilha, como eu ativo? Você não pode. Já falei. Elas servem apenas para a missão noturna. Merda. Ok. Bela engenhoca você tem aí. 3 vezes mais brilhante que um poste normal. Dá uma bela queimada nos infectados.
Ok, as luzes estão prontas. Você tá pronto pra próxima. Então é melhor se apressar. Droga, Spike, o quarteirão inteiro apagou. O que tá acontecendo? Ah, de novo não. Olha, escuta. Tem uma subestação de luz perto de você. Vá checar. Aí, esse apagão nos colocou numa situação difícil. Estamos indefesos aqui. As zonas de segurança e algumas armadilhas estão desativadas. Temos que ligar a energia de novo o mais rápido possível. Merda, o que é isso? Tá, reiniciei a subestação. Mas se ela desligou uma vez, você sabe que pode acontecer de novo, né?
Você deixa a engenharia elétrica pra mim, ok? Tente alcançar uma zona de segurança. Você vai ter que passar a noite lá. Merda! Que merda era aquilo? Ô, doutor, aqui é o Kyle Crane. Crane, como posso te ajudar? Acabei de ver um zumbi super bizarro, coberto de bolhas verdes. Ele fugiu assim que me viu. Você sabe de alguma coisa? Não temos informações suficientes, creio. Mas se você